Xangai. Distribuição Fox Filme do Brasil. Um policial da pesada. Versão brasileira, dupla vídeo, São Paulo. Departamento de Polícia de Los Angeles, Divisão São Vicente. Policial da China, ele encontrou seus carros em uma metalúrgica. Expresso Xangai. Como é que ele achou a gente? Eu não sei, terá que perguntar para ele. Como assim? Está vindo para cá, trabalhar com vocês. Ah, Tenente, eu não acho que seja uma boa ideia. Leia a ficha dele, Dana. O cara é realmente muito bom. É o melhor policial em um país de 1.200.000 habitantes. Ele também é treinador oficial de artes marciais e combate corpo a corpo. Tenente, temos 4 homicídios ligados neste caso de roubo de carro. Eu não entendo por que Lewis e eu precisamos de outra pessoa. Ele perdeu uma policial. Ela desapareceu quando trabalhava disfarçada no mesmo caso em Xangai. Vamos ajudá-lo a encontrá-la. Entenderam? Aqui está fax, foto dele, chegada do voo. Vão pegá-lo no aeroporto. Ela está feliz, não está? Ela está feliz.